Vivo aqui, mas não pode passar. Ô, lá de Nazaré. Chega chutando foto, atleta camisa número 11, o Balotelli. Abre o placar, a equipe. Foto e Jefinho sem chance para o goleirão da equipe do Movistar. Aumenta o placar, a equipe de Serra Negra. Jefinho, camisa número 14. Serra Negra 2, Movistar 0.